Ó, oh, que da hora esse posto aqui. Chique, né? Ó, você viu esse posto aqui? Tem sim. Ele tem uma proteção pra você não cair na água. E ele tem uma sombrinha. Mostra atrás agora. Ó, as pombas cantando. Vai filmar um pouco aqui, ó. Agora aqui vai ficar sombra e ela vai ficar sol, tá vendo? Não, não. A outro pocinho bom aqui do ar. Ó, aqui, ó. Limpinho. Dá até pra passar a noite aqui, ó. Hã? Ó. Aqui, ó. Olha ali, ó. Do lado aqui, ó. É lugar pra pescar, tem bastante. O peixe tá devagar. Ali, ó, vamos ver se filmar esse outro lado aqui, ó. Mó baixadão, hein? Só capivara e lobisomem que entra. Um lugarzinho legal. Por lá fica sol. Vamos dar um zoom aqui para a turma ver, ó. Aqui dá para pescar, não? Dá, tá cheio de lugar para pescar. Será que é água ou é mato? Não, tá boa. Tá boa e água. Bom, já era então, né? A filmagem. Encerra por aqui para não ficar muito... Né? Falou, turma! Então, dá um falou para a turma aí, viu?
É isso aí. Falou.